Ora viva! Boa tarde, minhas amigas. Está tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, já saí toda a manhã. Cheguei a casa quase agora. Já saí duas vezes. Coisas que foram necessárias fazer. Enfim. Hoje é segunda-feira. Um começo de semana. Eu espero que seja bom para todos, não é? Um bom começo para se resolver tudo esta semana. Vocês sabem que a partir de hoje estamos em contagem decrescente para o nosso Espírito Santo. Com a graça de Deus, tudo se há de encaminhar pelo melhor, não é? Tudo simples, mas tudo com muito amor. E aí vamos na nossa caminhada para fazer o nosso quarto e as nossas casinhas, não é? Enfim, vai-se começar a fazer muita coisa hoje ainda, agora da parte da tarde. Depois vocês vão ver alguma coisa no vídeo do José, que é a vida de um capelense. Para quem não for inscrito, que se inscreva. Lá ele mostra outras partes, não é? Que eu não mostro aqui. Este também fomos comprar algumas coisas que também nos faltava, como alfinetes de cabeça, entre outras coisas, sabem? Compramos também tinta, compramos as carnes para a sopa, enfim, muita coisa. Eu não filmei porque vocês sabem o que é carne, não é? Então, temos mais coisas para ir buscar ainda essa semana, mas vamos guardar aí para quarta ou quinta-feira, porque temos que aproveitar hoje e amanhã o tempo. O tempo está muito bom, está muito sol, muito calor, muito quente, porque na madrugada de quarta-feira, vamos ter muita chuva. E eu não sei se vai se prolongar até à quinta. Eu sei que na quarta chove bastante. E até lá queríamos ter a casa pintada por fora, pelo menos. Por enquanto vai ser só um bocadinho, não é? Aquela parte de lá. Depois veremos o resto da casa depois mais para a frente. Enfim, muitos pormenores, muitas coisas. Que vão ficar prontas, estamos muito, muito felizes. Eu tenho sido um pouco cansada, não é? Saí duas vezes, corre, corre, corre daqui, vai buscar ali, um entra e sai, dentro das coisas, dentro de lojas e tudo. Cansa a pessoa. E depois temos os nossos afazeres de casa também, não é? Roupas e almoçar, assim, o almoço, enfim, muitas coisas. Mas eu não gravei nada disso, nem vou gravar, porque o almoço eu comprei foi um franguinho grelhado e comemos. Tinha arroz de ontem, foi o que a gente fez. Os alfinetes de cabeça, toda a gente sabe o que é, não é? E a carne e outros pormenores, depois vocês vão ver aí mais para o fim da semana, porque toda a gente sabe o que é carne e temperos e o óleo, o azeite está tão caro. Ai, minhas amigas, uma garrafa de azeite, 5 euros e tal. Uma garrafa e uma garrafinha, 5 euros. 5 euros. E 49. Caríssimo. As de 1 litro. As que não, as que é de 75, não chegam 1 litro. Está quase 5 euros também. Está elas por elas. Sabem? Está tudo muito caro. Muito caro. Enfim, vamos aqui comprando aos poucos as coisinhas, para no fim ficar tudo junto. Tudo direitinho. Vamos ter muitos pormenores ainda essa semana. Até o fim da semana vai ficar um céu aberto. Coisas muito bonitas que vocês vão ver depois. E por agora vamos tomar um cafezinho à nossa saúde, à saúde de nós todos, tá bom? Bem-haja.
Muito bom. Minhas amigas, eu quero também agradecer sobre o vídeo de ontem, pelo apoio que vocês me derem todas. A Rosemilda e o Colbeiro, vocês têm muita razão. Cada vez disse-me conversas à sua maneira, nas quais eu concordo com todas, sabem? Porque nós temos várias maneiras de explicar, temos várias maneiras de dar apoio, mas conforme o que se vai passando, não é? Conforme as conversas, a gente, eu dou razão a todas, sabem? Mas pronto, não é? A gente sabe que quem quer desdenhar, desdenha sempre. E por isso, não estou aí. Simplesmente falei porque tinha que defender, não é? O José, que eu não ia ficar mal visto. Mas de resto, já se passou. Minhas amigas, bora lá para a nossa leitura de hoje, para o nosso amigo Evangelho Diário, o nosso explicador, o nosso conselheiro de todos os dias. Bora lá. Hoje é dia 9 de maio. Hoje eu quero mandar um grande beijinho para a minha irmã, acima de mim, que faz os anos tão bem. Eu fiz sábado, ele faz hoje. E mandar para muitas pessoas também, muitos parabéns para quem faz anos hoje. Tenham muita saúde e continuem sempre para a frente. Hoje é dia de São Pacômio. São Pacômio. E a leitura começa assim. Disse Jesus à multidão: em verdade vos digo que quem não entra pela porta no redil das ovelhas, não sobe por outra parte. É ladrão e salteador. Aquele que entra pela porta é pastor das ovelhas. A este o porteiro abre e as ovelhas ouvem a sua voz. Ele as chama pelo seu nome e as tira para fora. Quando as tira para fora, vai à frente delas e as ovelhas seguem-no, porque conhecem a sua voz. Mas não seguem o estranho, antes fogem dele, porque não conseguem e não conhecem a voz dos estranhos. Jesus disse-lhes esta alegória, mas eles não compreenderam o que lhes dizia. Tornou, pois, Jesus a dizer-lhes: em verdade vos digo que eu sou a porta das ovelhas. Todos os que vieram antes de mim são ladrões e salteadores, mas as ovelhas não os viram. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. Entrará e sairá, e encontrará pastagens. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que elas tenham vida e a tenham abundantemente. Vamos para o nosso resumo. Agora, eu queria pedir que prestassem muita, muita atenção. Obrigado, Senhor Jesus, tu que vieste ao mundo para dar vida e a dar em abundância. Sempre que nos entregamos a alguém, sentimos a grandeza dessa abundância que contagia e inspira. Ao seguirmos o teu exemplo de bondade, percebemos que a abundância dos pequenos gestos de amor oferecidos vai sempre sobrepor-se à dor, ao sofrimento, à dúvida, à angústia. Hoje rezo pela abundância de amor que emerge das famílias. Minhas amigas, isto foi a nossa leitura, o nosso resumo de hoje, e com isso me despeço de todas vocês, com muito amor, com muito carinho, com muita, muita amizade. O meu é obrigada por todos, por fazerem parte aqui do meu canal,
por estarem aqui todos os dias, me dão de força. Eu faço o que eu posso daqui, mas vocês são essenciais. Vocês dão-me força, dão-me alegria e dão uma coisa que a gente vê é que vocês estão aqui todos os dias. Vocês dão-me tempo do seu tempo para me ver, para me ouvir. E isso é tão bom, sabem? Isso conforta o coração de quem vê as palavras, quem vê as carinhas todos os dias ali. Eu, os nomes, às vezes não têm as carinhas, e outras pessoas que eu também sei que me veem, mas que não têm canal, que não se podem inscrever, eu não podem deixar um comentário. Não importa. Importa é o vosso tempo e o vosso carinho por mim, pela minha família. Muito obrigada, sabem? Os meus sinceros, assim, a minha sinceridade de amizade por todos vocês, tá bom? Para alguns já falta poucos dias para me conhecer, não é? Com muita felicidade, que até muito feliz para conhecer cada vez que vier cá. Pessoas que não vier, um dia quando vierem, a gente antes de ter saído bastante para tomar um cafezinho ou na minha humilde casa, ou seja lá onde for. Sabem? A Isa, é simples, mas a Isa, quando recebe, gosta de receber no seu aconchego, na sua simplicidade, mas um cafezinho, um bolinho, há de ter sempre em cima da mesa, que é a minha maneira de agradecer vocês estarem sempre aqui. Um grande beijinho e até amanhã, se vocês quiserem.